Um boliviano de 21 anos foi preso suspeito de abusar de uma menina de 12. Os pais da criança também foram presos e a polícia vai investigar se eles negociaram a venda da própria filha. A polícia prendeu o boliviano de 21 anos na casa dos pais da menina, que tem 12 anos. Em depoimento à polícia, Miguel Tomicha disse que conheceu a criança pela internet e que há um ano os dois trocavam mensagens. Há uma semana, o boliviano saiu da cidade de Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, para morar com a menina, irmãos e pais dela em Mococa. Passaporte, pendrives e todos os celulares da casa foram apreendidos para saber se os pais negociaram a própria filha. A denúncia falou de compra, que ela foi vendida. E essa denúncia merece ser verificada porque a denúncia foi precisa. Falou-se o nome da criança, falou-se o nome dos pais, falou-se que tinha um boliviano na casa, enfim, resta saber se foi ou não a compra efetivada. O boliviano confessou que manteve relações sexuais com a menor na casa em que morou com a família dela. Tudo foi registrado num vídeo gravado pelo celular do acusado. Miguel prometeu à menina que se casaria com ela. Os pais da criança também foram presos. O pai divide cela com o boliviano. Ele diz que desconfiava do relacionamento dos dois e que decidiu acolher o jovem em casa para ajudá-lo a encontrar um emprego. Acharam fotos, diz que ele estava tocando na minha filha. Eu estendi as mãos e fizeram isso aí comigo. O pai nega que teria de alguma maneira negociado a própria filha. A menor de idade está sendo acompanhada pelo Conselho Tutelar e já está na casa-abrigo da cidade. Os pais vão responder pelo crime de corrupção de menores. A Polícia Civil já avisou o consulado boliviano sobre o caso. O acusado vai responder pelo crime de estupro de vulnerável. E a pena pode variar entre 8 e 15 anos de prisão. A pena é super rigorosa, como deve ser. De 8 a 15 anos de reclusão. É um crime hediondo, sem benefício.